amigos, mais um programa que vamos apresentar. Desta vez estamos aqui na Ribeira da Areia, na Vila Nova, e vim conhecer agora pela primeira vez, ela já me conhece da página de Facebook, dos meus programas, mas temos aqui uma senhora que está emigrada com o seu esposo e a sua menina, estão emigrados no Canadá, vieram cá fazer uma visita aqui à Vila Nova, à casa dos avós. Vamos saber um pouco sobre este casal. Casal imigrante, como sabem, eu ainda há pouco tempo estive na América, nossos imigrantes receberam-me sempre de braços abertos e a gente também, quando eles chegam aqui, nós temos que os receber, saber recebê-los, como eles nos fazem lá. E vamos saber então um pouco sobre este casal. Bem, boa tarde a vocês. Então, qual é o seu nome? Muito boa tarde, Sr. Ivo Silva. Meu nome é Jenny Rodrigues. Portanto, tu és natural aqui da Terceira ou do Canadá? Sou natural do Canadá, mais principalmente da cidade de Cambridge. Fica uma hora desviada do Toronto, sou nascida lá, mas agora como também já sou portuguesa, tenho as duas nacionalidades. Diz-me uma coisa, e os teus pais são aqui da Terceira, não é? São. Daqui qual é a freguesia? Mesmo aqui, o meu pai morava no Lago São João. E também a minha mãe é daqui, da Vila das Lajes. Da Vila das Lajes. E essa casa que onde estamos agora aqui na Ribeira da Areia são dos seus avós? São dos meus avós e a minha mãe cresceu aqui. E também os meus tios também. Diz-me uma coisa, já, tu, quando eras pequena, os teus pais chegaram a vir aqui contigo, a casa dos teus avós? Eu não me recordo muito, mas vendo as fotografias do passado, eu lembro-me de cá quando eu tinha 8 anos de idade. Tenho fotografias, mais meus primos, mais minhas tias, mais meus avós. Vinha cá principalmente mais para a função dos meus avós. Tinha, acho que era 8 anos e meio quando estive cá. E cresci também no ano 2000. E tu lá no Canadá costumas ver as coisas daqui que a gente grava e dá-te saudades? Gostas de ver essas tradições aqui das nossas ilhas? Sim, dá muitas saudades. Adoro muito ver o Carnaval, as São Joaninas, as festas da praia, a festa das Lajes. Acompanho sempre as festas da Ilha Terceira e dá muitas saudades. Gostas muito do Carnaval também, não é? Adoro. E quando é o Carnaval eu estou... Os 4 dias que tem o Carnaval aqui, eu estou lá e estou acompanhando o Carnaval pela internet, ligando da televisão. Não saio de casa e estou sempre a ver o Carnaval, adoro muito. Portanto, e eles lá também no Canadá, os imigrantes também fazem lá as suas dancinhas, não é? Também fazem? Sim, principalmente na cidade de Toronto, no sábado de Carnaval fazem e no domingo. E uma semana à frente, eles vêm cá acima à nossa cidade de Cambridge, o salão abre e convidam as danças e eles vêm cá acima. E então temos aqui também o nosso amigo, como é o teu nome? Meu nome é José Luís Rodrigues. És natural de São Miguel, já está a ver a pronúncia, pá. É, exatamente, eu sou natural da ilha de São Miguel. Os meus pais, tios e irmãos são todos naturais de lá. E, portanto, vocês estão casados já há relativamente poucos anos. E vocês como é que se conheceram? Como é que conheceste essa pequena lá no Canadá? Bem, o nosso conhecimento é uma coisa muito impressionante. Era no futuro de chat.com. De onde a minha mulher conhecia o César Romero. César Romero apresentou a minha esposa a dizer que estava exatamente naquele chat a fazer um pouco de emissão. E ela seguiu-me e ali nós entramos em contato um com o outro por meio de mensagens e tudo e assim. E foi sondando as coisas. E assim nasce uma história de amor, não é? Ainda se tem história de amor. Mas, portanto, tu fazias um rádio através da internet, não é? Gostavas de comunicar também, não é? Comunicava para todo o mundo em geral, né? Muitos países que nós, quando fazemos emissão, não sabemos exatamente qual a pessoa que está a ouvir por trás. Mas penso bem que estava a ouvir para muitos países. E um dos países foi o Canadá. Por sorte encontrei essa beleza desta mulher e da minha sorte. Dizer, o que é que achaste? O que é que te apaixonou desta mulher? Só pela voz? Foi a voz?
Não foi só pela voz que me apaixonei, mas foi pela bondade, o coração que ele tem e por ser um açoriano também, que eu sempre sonhei em encontrar um rapaz português, um português, e sendo assim dos Açores também. E é impressionante, locutor, também locutor de rádio de net, é o que mais impressionei também. Ah, sim. Ele tinha umas músicas que tu gostavas, era remoto, já era remoto. Uma das músicas que eu lembro que ele tocou, a gente estava passando músicas, quando a gente estava namorando, passando músicas, e a gente, uma das músicas já foi a Tânia Mara, que foi uma tema da novela Páginas da Vida, da Globo. Música para ele, e a gente vai ouvir, e disse, olha, essa música vai ser o tema do nosso namoro, e aí foi. E depois vocês conheceram-se, e ele está interessante, e depois foi ao Canadá, não é? Ao Eu vim cá, ele falou com o meu pai e meu pai então pagou uma passagem. Vim cá, foi no ano 2012, estive em São Miguel lá com ele 2 meses, a namorar, a conhecer a família. Onde a gente viemos para trás, namorámos mais um bocadinho para a net, e onde eu chamei ele em 2013 e ele veio cá a visita e casamos. E então tem-se adaptado também bem com o Canadá, não? Bem, por acaso tem adaptado. No Canadá, bem. Só o ano passado é que teve um pequeno percalço na pequena empresa, a empresa que eu tive, que era Five Star Paving, que teve um esgotamento da área de cimento. E neste momento, agora, neste ano, não tem exatamente cimento de serviço. E isso afetou-me porque o inverno eu fiquei parado e depois tive que procurar outro serviço, não tenho agora em jardinagem. Portanto, a vida tem altos e baixos, não é? Mas vais ultrapassando as coisas. A pessoa, quando quer trabalhar, aguenta sempre, ou não é? Exatamente. A vida tem altos e baixos, e como eu disse, também tive que vender a casa em São Miguel para o bem de melhorar também a minha vida e ajudar a minha esposa e a minha filha. E isso me ajudou muito. Minha filha. A coisa melhor que eu podia fazer, tentar ajudá-los. Pois é, agora é a tua vida, é a família, não é? Você então tem uma menina, olha, tem idade que tem a menina? Tem 3 anos e meio. Muito nome. What's your name? Oh. Say, my name's Sofia. É Sofia, olá Sofia. Sofia Bonsa. Então, portanto, vocês agora estão a resolverem vir passar o dar um passeiozinho por aqui fora, vir a casa dos seus avós. Recordar, ver pessoas. E ver as festas do seu Santo Cristo, que é a surpresa que o Luís me fez. Ah, vocês vão lá às festas, já estão. Estão para São Miguel, quinta-feira. Daqui uns dias, estão a começar. Só ficou um pormenor atrás, que a Jenny esqueceu de dizer. Porque quando eu estava em São Miguel e quando nós estávamos a namorar, no pedido ao pai, eu estava estudando, estive na escola do Centro Profissional das Capelas, onde era um curso de serraria mecânica, de onde eu disse à Jane, tens que esperar por mais 2 anos, a partir desses 2 anos, está completo, tenho 1 ano de escolaridade, já posso ir para o Canadá e melhorar a minha vida para ter vida de construção civil, não posso ir buscar a vida muito melhor, porque lá uma vida boa tem que ter o 12º, uma escolaridade melhor. Mas, portanto, tem que haver gente para tudo, tem que, logo que for com trabalho, com dignidade, isso é que interessa, não é? Senão, se fosse todos também a estudar, ninguém ia para a construção, ninguém ia para a jardinagem, ninguém ia. Quer dizer, logo que seja ter trabalho como deve ser, está a construir também, a progredir para o país e para ti, para a família. Pois tem que haver gente para tudo, a gente não pode ser todos a estudar. E a vida lá também. Lá a imigração lá está muito, muito boa, há muito trabalho para imigrantes, para quem quer. Agora no Canadá há melhor trabalho agora. E também temos lá muitas festas, temos um grande clube português que chama-se o Clube Português de Cambridge, temos o Clube Oriental, temos 5 ou 6 impérios que representam as Ilhas dos Açores, temos o Império do Pique, o Império Mariense, o Império das Crianças, o Império de São João, que é daqui da Ilha Terceira. Temos muitas festas, o Carnaval, temos festas de Natal, temos tudo lá. E a minha mãe, que já faleceu, perdi a minha mãe em um ano 2010, com 50 anos de idade, com cerebral, tumor na cabeça.
onde ela também ia sempre acompanhando eu às festas, e mais a minha irmã. Portanto, onde é que estão situados concretamente em Canadá? Estamos principalmente mais uma hora desviada de Toronto, uma cidade muito bonita chamada Cambridge, Ontario. Fica a seguir a Kitchener. Primeiro a Kitchener e depois a Cambridge. Então temos uma grande popularidade de miquelenses e terceirenses e todas as ilhas em Cambridge. Portanto, então vocês vão colaborando também naquelas festas, vão participar quando há ali uma festa ou vai alguém daqui para lá cantar, vocês também vão. Sim, lá? Sim, eu trago sempre em trazer cantores daqui para lá, como estou tentando a trazer o César Romeiro, também o Marco Rosa também já foi lá, também, que é pedindo da minha vizinha. As danças do carnaval, eu ajudo às vezes nas festas também da nossa cidade. Já tivemos uma marcha, uma ou duas marchas, já tivemos o Marco Paulo, outros cantores já foram lá cantar. Quer dizer, ali aquela comunidade juntam-se e vão fazer as suas festas e as suas tradições, como se faziam aqui na Sim, e mata saudades. Eu digo a cada pessoa que esteja aqui, venham ver o Canadá, venham ver a cidade de Cambridge. É que é muito bonito. Toronto também é bonito, mas a nossa cidade também tem uma popularidade de festas portuguesas também, que é bem. E mata as nossas ilhas dos Açores, a nossa terceira também, o Império de São João, ajuda. Também temos a Terra dos Bravos também, que é uma organização que ajuda pessoas deficientes com cadeiras de rodas, a angariar fundos para pessoas que precisam de cadeira de rodas e etc. Uma associação. Também temos a Festa das Amigas. Todos os anos, em mês de janeiro, fevereiro, o nosso clube português organiza a Festa das Amigas. Para mais de 500 senhoras. Portanto, que estes dias aqui na Ilha de Cera estão sendo bons? Vocês têm visto pessoas amigas? Amigas da minha mãe, de infância. Eu, quando estive aqui há 10 anos, conheci muitas amigas. E amigas que eu revivi, e cada vez que passo por uma pessoa já me conhecem. E amigas da rádio onde eu namorava com o Luís também, eu vi uma e ela me conheceu. E a gente ficámos sempre amigas. Então, mais um passeio aqui às ilhas, e estás feliz, estás contente? Estou muito satisfeita de estar aqui em casa dos meus avós. E ver a Ilha Terceira. Portanto, tantas vezes que os teus avós passaram aqui anos e anos. Entraram para aquela portinha, as saudades, as recordações, os momentos. E eu estou muito doente lá no Canadá, e eu peço a Deus e eu peço a Nossa Senhora, São Miguel Arcanjo, que lhe ajude sempre, que ajudem sempre a eles, dê muita saúde. E eles falam aqui na ilha, falam na sua terra? Eles sentem saudades, a minha avó sente muito saudades, o meu avô sente muito saudades da ilha. Eles choram às vezes, então a minha avó, que está doente agora, ela vê a canção nova, que é lá no Canadá, e ela, sempre que vê a canção nova, ela reza, e reza para ter saúde, e cada vez que eu venho aqui à ilha, ainda eu fui à Igreja das Lajes e ainda rezei por ela. Diz-me uma coisa, vocês, quando é que pensam em vir outra vez? Para as festas, para as touradas, aí, mais para o verão? Eu, desta vez, eu gostava de vir, quando eu vier, eu gostava de vir pelas festas da praia. Que é bem bonita. Também, eu quero também mencionar uma coisa. Eu conheci o ano passado, há 10 anos, eu conheci uma amiga aqui, uma grande amiga aqui na Praia da Vitória, é da Alvoava, mas a gente se tornamos como irmãs. E quando eu vou para o Canadá, eu falo sempre com ela. Isso é importante também, fazer pessoas amigas como irmãs, como dizes, como irmãs. Isso é importante, que a pessoa também tenha alguém de confiança. Amigo, diz-me agora, para terminar, um abraço aí para os teus amigos, para que os conhecem, diz logo o que quiseres. Bem, primeiro de nada, eu queria dar entender um pouco da minha tradição de São Miguel. Nós que vemos aqui, as tradições do carnaval são muito lindas, são com bailes e suspiros. E lá nos Açores, lá na Ilha de São Miguel, nós fazemos a Batalha das Limas, para aqueles que não conhecem a Ilha Terceira. Ali na Avenida, na Avenida Marginal. Também temos os bailes do Coliseu, só que não temos os despidos que se fazem aqui do Carnaval. Eu acho uma coisa muito magnífica a Ilha Terceira representar
esta magnífica festa de Carnaval, o Casalinho. É, o teatro, dizem que é o Carnaval melhor do mundo, que é esse teatro que se faz aqui na Ilha. Bem, cada ilha tem a sua tradição, a sua forma de viver, todas elas alegres, umas mais contas, mas a Ilha Terceira realmente é aquela capital das festas. Bem, olha, fica aqui o microfone então da RTA aqui à vossa disposição, se o que quiserem okay. dizer mais. Bem, a minha parte, para todos os meus amigos que se encontram na Ilha de São Miguel, que vão ao YouTube, ao site do Ivo Silva, desejar um grande abraço, beijinhos para as senhoras e para a minha família em geral, um grande abraço. E dentro de 2 anos, se Deus quiser, ou 2 anos e meio, estarei de volta à Ilha Terceira, sem falta. Porque é uma das ilhas que traz-me muitas recordações, como também tive um cunhado aqui que já apareceu, que residia em Santa Luzia, e foi das ilhas que eu nunca esqueço, e vem cá ser 2 em 2 anos, se Deus quiser. Muito bem, e tu, Géria? Bem, queria mandar um grande abraço para os meus amigos, que também família que está no Canadá, e também para aqui, para as minhas amigas da Ilha Terceira, e agradeço muito ao Ivo Silva, à RTA, por transmitir estas lindas paisagens da Ilha Terceira, festas, carnaval, e vou ter sempre recordações, cada vez que estou lá no Canadá, eu vou sempre lembrar da nossa Ilha Terceira, e dentro em breve estaremos cá para abraçar a nossa ilha, e felicidades para vocês e para o vosso programa, e quando quiser, temos a zona. Bem, é como a minha mulher diz, e como digo a todos, vamos a fazer o possível de virmos aqui para as festas de São João. Bem, que é a festa mais encantada que nós podemos ver diretamente da RTA ou whatever, queres dar um alô? Seja lá qualquer, o serviço de TV. E a minha filha sabe contar em inglês até 13. Sofia, canta até 13. Cat 1, 2. A little out louder. 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yeah, e já vai para a escola este ano. Bem, acabamos a nossa entrevista aqui com a minha filha Sofia Rosa, 3 anos. Bem, amigos, olha, foi a entrevista com este maravilhoso casal que estão radicados em Cambridge, no Canadá, que vieram cá visitar a casa dos seus avós à Terceira, depois vão seguir para as festas de Santo Cristo, em São Miguel, e cá os esperamos sempre de braços abertos, sempre que vierem à Terceira serão bem recebidos, sempre que precisar alguma coisa chamem para o Ivo Silva, que a gente tem sempre pronto, porque também os imigrantes, quando vamos lá, sempre, a gente somos recebidos como reis. Um abraço, amigos, um abraço, e até ao próximo programa, se Deus quiser. Silva, RTA, Artísia, Terceira, leva os imigrantes. De tudo um pouco ele filma para vocês que estão distantes.